Fala galera do meu canal, tudo bem com vocês, Demos? Pessoal, você colocou um pneu largo na sua moto e por algum motivo ele está encostando na lateral, tá fazendo um reco-reco brabo na moto? Hoje eu vou ensinar vocês como resolver esse problema. Aqui mesmo eu tô com uma Bis, uma Bis 100, colocaram o pneu largo, né? Botaram o 110, 80, 14 nela e ficou encostando de um lado. O cliente disse que até o pneu desgastou por desigual porque ele precisou deixar a roda torta para um lado para poder dar certo, para poder rodar. Veja só aqui, galera, vou mostrar para vocês aqui, ó. Mostrar aqui, ó, realmente o pneu desgastou por desigual, ó, tá vendo aqui, ó? Porque não tem rastro. Neste lado aqui tem rastro de boa. Estão vendo aqui, ó? Realmente desgastou por desigual. Por que desgastou? Desgastou desigual? Porque o cara que colocou foi obrigado a deixar a roda torta para um lado. Veja só aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? A marcação aqui, ó. Tá, 1, 2, 3. A roda ela tá torta para lá. Era para a marcação tá aqui em 3, era para estar em 3 lá no outro lado também. Vamos lá para vocês verem aqui como não tá. Veja só nesse lado aqui, ó. Era para estar bem aqui no 3, né? Tá em bem aqui, ó, onde tá aqui, e era para estar aqui. Tá uma diferença enorme. E por mais que a pessoa que colocou esse pneu quisesse, não tinha como fazer, porque se ele deixasse reto, o pneu ia encostar aqui. Estão vendo aqui, ó? Eu tenho certeza que muitos de vocês que colocaram pneu largo, tanto vai ser em Bis, Titan, todos que colocaram, teve essa dor de cabeça de encostar o pneu ou aqui ou no porta-corrente, né? E aqui eu vou ensinar vocês como resolver esse problema. É bem simples, viu, galera? Não tem bicho de sete cabeças nenhum. O que você não tem que fazer, galera, é entortar essa chapa de ferro aqui, que é responsável por segurar o espelho de freio. Olha só aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Vai começar aqui e vai até lá, estão vendo? E para entortar ela, galera, você precisa só de um pedaço de ferro bem grosso para conseguir alavancar. Um ferro resistente também tem que ter força, viu, galera? Tem que ter uma força meio monstruosa. Primeiro eu vou colocar o pneu novo nela, viu? Eu tô com o pneu aqui para mostrar para vocês. Pessoal, eu optei por usar o pneu velho mesmo, ter valer o pneu velho mesmo, para ninguém dizer que, colocou o pneu mais fino, por isso que não tá mais encostando. É esse pneu aqui, tá vendo aqui, ó? 110, 80, 14. Observe que tá na mesma posição, tá vendo aqui, ó? Tá em 3 aqui, ó. 1, 2, 3. E no outro lado tá em 1. Não chega nem no 2, pra falar a verdade, viu? Mostrando pra vocês também que realmente tá bem pertinho, veja só aqui, ó. Bem pertinho. Se afastar mais, se for deixar a roda reta, ela vai encostar aqui, viu? Vou colocar aqui no lugar para mostrar para vocês fazendo esse serviço. Gosto bastante de transparência nos meus vídeos para pessoa sentir firmeza que consegue fazer sozinho, né? Aqui é um pouco duro, galera, não é nada mole, viu? Vou usar uma espátula, tô vendo aqui, ó. Uma espátula e vou usar o auxílio de uma bengala de Bros, se eu não me engano. Você vai fazer isso aqui, ó. Bem no local onde o pneu encosta, né? Nela aqui, tá vendo aqui, ó? Bem aqui você vai colocar a espátula. Você vai colocar. Você tenta com a mão primeiro para ver se dá certo. Deixa eu ver aqui se tá dando certo aqui. Eu faço isso bastante, viu, galera? Faço bastante para adiantar. E não compromete nada, viu, galera? Pode ficar tranquilo que isso aqui não compromete nada na estrutura da moto, viu? Pra quem estiver preocupado achando que vai comprometer, não compromete, viu? Vamos lá. Já dei uma afastadazinha, vou afastar mais um pouco. Que é mais uma dica aqui que eu dou pra vocês vocês não sofrer, viu? Aqui eu sofri bastante para aprender isso, galera. Porque tem gente que não pensa nesse detalhe aqui, aí deixa a roda torta, igual eu falei pra vocês. É tanto que essa daqui até aconteceu isso, né? De o pneu comer por desigual. Pronto. Sem corte, galera. Sem corte nenhum pra vocês verem. Se liga só na distância que ficou. A distância agora tá bem considerável. Veja só aqui, ó. Passa agora um dedo de boa. Vou deixar a medida certinho pra vocês verem como agora não encosta mais. Pronto, já fiz o ajuste aqui já da relação dela, da corrente, viu? Veja só, deixa eu afastar aqui pra vocês verem. O espaço que tem agora, ó, espaço bacana, ó. Pode rodar aqui, ó, que vocês verem que não tem nem risco de encostar. Olha só a distância que tá aqui, ó. Memoriza aí, ó, tá 1 e um pouquinho, né? Vocês podem ver aqui. Vamos pro outro lado aqui pra vocês verem também. 1 e um pouquinho. Tá do jeito que é pra ser e
sem encostar o pneu. Detalhe, galera, o cliente estava até falando que queria trocar a relação dela, porque o conjunto, né, coroa, corrente, peão, porque tava com barulho feio. E o barulho feio era só porque a roda tava torta para um lado, né, ela não tava centralizada, aí a corrente tava pegando aqui na coroa de banda, aí tava fazendo barulho horrível. O cliente querendo trocar uma relação que ainda nem precisava. Só pra vocês se ligar no problema que causa. Olha só a relação dele aqui, ó. A relação dele tá com o dente perfeito ainda. E ele nem queria colocar mais o pneu largo, não. Ele queria colocar um fininho. Porque o pneu largo ele gosta pelo fato de ser pra esposa dele. E ela é um pouquinho ruim de areia. E com o pneuzão desse daqui a moto tem mais estabilidade. Eu não vou dizer que fica mais lerda, que fica um pouco mais lerda. Mas pra uma pessoa que é calma, não faz diferença, né? Aí no caso aqui, ó, vou usar o mesmo pneu. Olha só aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Se eu achar o... Olha aqui. Olha só aqui, ó. 110/80/14. 110/80/14. Mas com o diferencial que o serviço que eu fiz aqui não vai mais encostar. Que agora é só rodar de boa. Galerinha, esse é o vídeo de hoje. Eu agradeço mais você se inscrever no canal, se você não for inscrito no caso, né? E deixar o seu like para fortalecer o canal e indicar para mais pessoas nossos vídeos. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.